Continuando no canto 3, novamente o rei Príamo vai perguntar a Helena de quem se trata, um guerreiro ali que se destaca muito em estatura, tá um guerreiro muito grande, e ela vai dizer então que é o Ajax, se eu não me engano, de Creta. Pela terceira vez, à vista de Ajax, Príamo indaga-lhe: E este Aqueu quem é que se avantaja aos demais em nobreza de porte e estatura? Mais alto uma cabeça e larguíssimo de ombros? Divina entre as mulheres, respondeu Helena, longo peplo. Este é Ajax, gigante, um prodígio, baluarte dos aqueus, e Domeneu vai do outro lado, quase divino, entre os cretenses cujos principais vês a roda dele. Menelau o hospedou, e mais de uma vez, em nossa casa. Aos outros aqueus, olhos rútilos, seria fácil dar-lhes os nomes, que eu bem os conheço. Castor, Doma Corséis, Pollux, Bom de Lista, os gêmeos, meus irmãos, chefes de povos, não os vejo. Não terão partido da aprazível Lacedemônia? Nos navios transnavegando até aqui chegaram, mas recusaram a combater, temendo o próprio que me cabe? Falou. Mas, no entretempo, ambos jaziam na terra nutriz de vida, lá mesmo na cara pátria, no chão lacedemônico. E aqui Helena aproveita para procurar pelos seus dois irmãos, seus irmãos gêmeos Castor e Pollux. Mas eles não estão na guerra porque na verdade eles já estão mortos, ou melhor, os dois viraram ali a constelação de Gêmeos. Eu já expliquei sobre Castor e Pollux em um outro vídeo aqui no canal, muito interessante, tá? Agora os arautos através da cidade portam as ofertas juradas aos celestes dois anhos e um vinho Alacre, dom da terra, odre em pele caprina. E deu o arauto, copas de ouro e refulgente cratera nas mãos, fala, incitando o rei Priamo, Filho de Laomedonte, os melhores troianos, Doma Corsés, e os bronzes aqueus te convocam à imolação das vítimas. Antes que pare e Menelau se batam por Helena, armados de lanças longas, a mulher e os bens cabendo ao vencedor. Os outros, pactários da jura de paz, ou voltam para a Troia multifértil ou para Argos, Nutri de corcéis, para a Caia, lindas mulheres. Príamo, o velho rei, fremindo ao escutá-lo, ordena a seus palafreneiros que lhe apresentem o carro. Sobe e toma as rédeas. Antenor o acompanha na biga magnífica. Os corcéis, pelas portas céias, passam rápidos, ganham a planura entre os aqueus e os troianos. Em meio às tropas, descem na terra Fertílima. Erguem-se, incontinente Agamenon, senhor dos homens, e Odisseu, multiarguto. Os arautos ilustres vão reunindo as vítimas sagradas, misturam na cratera vinho e vertem água nas mãos dos basileus. O Atreide, retirando o cutelo suspenso à bainha de sua longa espada, tosa o pelo à cabeça das vítimas. Por seu turno, os arautos distribuem os fios desse velo aos melhores troianos e aqueus. O Atreide, erguendo as mãos, implora, voz altíssona. Magno glorioso Zeus, Pai, ó regedor do Ida, e tu, omnividente, omniouvinte, ouvinte, hélio, sol, e vós, rios e géia terra, e vós, dois subterrâneos, que castigais os mortos que as juras perjuram, vim de testemunhar e guardar nosso pacto. Se pares Alexandre vencer Menelau, que fique com Helena e todos os seus tesouros, às transnavegadoras naus nós voltemos. Se matar o Alexandro, Menelau o louro, que os troicos nos devolvam Helena e seus bens, que nos paguem também multa reparatória, penhor para a memória dos homens vindouros. Morto pares, se acaso o Príamo e os filhos não se mostrarem dispostos a pagar a multa, ficarei aqui mesmo combatendo até que a guerra tenha fim. Agamemnon, dito isso, com o bronze cruel degolou os cordeiros e no solo os largou em convulsão agônica, exânimes que o bronze e o gume os devigora. Depois, vertido o vinho da cratera até encher as copas, libam aos deuses eternos. Todos, então aqueus e troianos exclamam: Ó oh, Zeus magnoglorioso glorioso, imortal, ó oh, demais deuses, quantos primeiro a jura perjurarem? Que na terra qual vinho o encéfalo lhes vaze, deles do, dos filhos que outros domem suas esposas. O Rei Primo cumpre o protocolo ali para dar início à luta entre Menelau e Paris, mas ele, antes de começar a luta, ele prefere voltar ali para o palácio porque ele fala que vai ser muito triste para ele ver. Na verdade, o Paris está em grande desvantagem porque o Menelau é um grande guerreiro e o Páris não, né? O Paris já é aquele rapaz assim mais bonitão, né? Ele não é assim aquele guerreiro bruto, né? Como os outros ali, como seu irmão Héctor, né? Então ele está em grande desvantagem, por isso o Rei Príamo volta, ele não quer ver que vai ser um massacre. Falaram: Zeus Cronia de porém não lhes vale. Então falou a todos Príamo, o rei Dardânio, Escutai-me, Troianos e Aqueus belas nêmides, Vou retirar-me a Ilion ventosa, meus olhos não suportarão ver pares, filho querido, combater Menelau, dileto de Ares. Zeus somente e os demais deuses sempiternos sabem qual, por destinação dos dois, o Morituro. Falou. E, mortal quase divino, dispôs os cordeiros no carro, subiu, segurou as rédeas, Antenor galga biga magnífica e posta-se a seu lado voltam os dois a Ilion. Hector, filho de Príamo e o divino de demarcaram primeiro a liça A sorte então, agitando uma galha de bronze, tiraram para saber qual deles trocaria por primeiro arremessar o dardo bronze agudo. Depois aqueus e Troicos oraram aos deuses. Magni glorioso Zeus pai, ó regedor do Ida, aquele dentre duas facções que os malefícios da guerra trouxe. Faze com que, sucumbindo dessa morada do Hades e a paz entre nós, outros pare ao sagrado pacto fidedignos. Assim rogaram. Héctor, elmo coruscante, olhando para o lado, sacudiu a galha e a sorte saltou súbito em favor de pares. Os outros, em fileira, se assentaram perto dos corcéis cascos céleres e junto às armas. Paris, senhor de Helena, cabelos lindíssimos, reveste-se da esplêndida armadura, as Nêmides primeiro ajusta em torno as pernas com fivela de prata. Então enverga a couraça do irmão Liácone, que se amolda perfeita a seu tórax. Espada bronze, a clave argêntia leva a espada. Sobraça um mega escudo, e na cabeça traz o elmo lavrado, Caldequina de penacho, temível, brande lança que a sua mão se amolgue. Assim também procede Menelau, o Atreide. De parte a parte, armados, ambos se dirigem à Lissa, entre os Aqueus e os Troicos, olhos fulos, causando espanto, entre ambas as facções: os domacorcés de Troia e os gregos com as belas nêmides... Na Lissa, um na frente ao outro, se postaram ambos. Vibrando a longa lança, fúria contra fúria. Primeiro o paris joga a lança, longa sombra que bate no equilátero escudo de, do Atreide. E sem rompê-lo, embota-se no bronze rijo, nele entortando a ponta. Os dois então tiram a sorte para ver quem vai começar, quem vai atirar a lança primeiro, né? O paris sai na frente, mas o seu ataque ainda não é vitorioso, né? A sua vez avança o Atreide Menelau. Imprecando a Zeus Pai, Zeus poderoso, dá-me que eu castigue pares, divino, que primeiro me afrontou, e doma-o com as minhas mãos, exemplo válido aos vindouros, que não paguem com males quem lhe der guarida. Disse, e brandindo a lança sombria alongada, ágil arremessou-a contra pares, trespassando-lhe o equilátero escudo fulgurante. A ponta penetrou-lhe a couraça de um lavor dedálico, e lhe rasgou a túnica à altura do flanco, fugindo a moira negra. O Alexandre desviou-se, puxando a espada clave argêntia, Menelau sobregirou-a e deu-lhe um golpe na cimeira do elmo. Foge-lhe a espada à mão estilhaçada. Ao sombranceiro céu o Atreide então clamou: Zeus pai, és entre todos o deus mais funesto. Pensei em justiçar Pares por seus desmandos. Quebrou-se-me nas mãos o gládio, arremessei em vão a lança contra o seu peito. Falou. Então, pela crineira, agarra o elmo de pares. Em seguida, vem o ataque de Menelau, que passa ali de raspão, né? não chega a ser também uma, uma, um ferimento mortal. Roda nos calcanhares, puxa-o para os gregos, atira a prespontada, aperta-lhe a garganta, sob o queixo, firmava-lhe o elmo de três cristas. E o teria arrastado, o glorioso troféu, se não tivesse a filha de Zeus, Afrodite, alerta, feito o atilho de couro de boi romper-se-lhe, enquanto o oco do casco, a mão do herói, perseguia. Este o faz girar e aos aqueus, belas nêmides, logo o arroja, espólio para os seus. Então de novo salto o coração fogoso, ávido de matar com lança-bronzea, a deusa Afrodite agilmente arrebata de pares. Envolto em névoa, ao tálamo de volta o leva ao leito perfumado. O Menelau parte para o ataque corpo a corpo, do qual ele tem muita vantagem, né? Mas nesse instante, então, vem uma névoa provocada ali pela deusa Afrodite que protege o paris e o paris desaparece. A Helena, então, procura vai na torre encontrá-la cercam nas astroianas. O Pares vai aparecer então nos seus aposentos como se nada tivesse acontecido, como se tivesse pronto ali para um baile, é, pronto para dançar ou já exausto de ter dançado muito, né? Como se nada disso tivesse acontecido. Ele foi protegido ali por Afrodite e ficou por isso mesmo. A Afrodite vai então chamar a Helena, né? Para encontrar com Pares, mas a Helena ela tá com a cara no chão, ela está morrendo de vergonha com esse papelão por novamente ele ter fugido ali da sua responsabilidade, da sua luta, né? Mesmo que tenha sido ali uma proteção de, da deusa Afrodite, mas nossa, ela está indignada, ela não quer se encontrar com ele. Mas a deusa a obriga e ela vai então ao seu encontro. As vestes nectarinas toca-lhe de leve. Simile a tecelã que, na Lacedemônia, lhe urdia as lãs mais belas, uma anciã querida a deusa lhe diz vem pares te chama ao passo, ao tálamo esponsal, a cama lindamente torneada, refugindo de belezas e trajes. E certo, não dirias que ele vem do combate com outro homem. Antes seria de supor que se aprontou para uma dança, ou que repousa do muito que dançou. Assim falou a deusa, e comoveu-a no íntimo. Mas percebendo o colo pluribelo e os seios capitosos da deidade, e os seus olhos de um fulgor marmóreo, atônita exclamou Helena: Ó oh, demoníaca, por que teu desejo de enganar-me tanto? Logo me levarás a Frígia ou a Meônia, onde se encontra um ser falante a ti dileto. Visto que Menelau venceu o pares divino e quer agora em prêmio esta que lhe era odiosa. Reaver, tu vens com tramas pérfido ardilosas? Vai, senta-te ao pé dele, abandona de vez o caminho celeste. No Olimpo, não mais, voltes a pisar. Junto dele, fica e pena. Busca retê-lo até que ele te faça esposa ou escrava, talvez. Eu, por meu lado, não irei até ele, vexame partilhar do seu leito, as troianas me reprovariam uníssonas, já tenho mágoas em demasia, furiosa respondeu-lhe a divina Afrodite, mísera não me incites, se me encolerizas e te deixo, terás meu ódio em vez do amor, se entre aqueus e troianos eu suscitasse ira lutuosa contra ti, de má morte morrias, falou Helena, filha de Zeus, teve medo. Em volta, em véu alvíssimo, sem que as Troianas a vissem, escapou. Com a guia demoníaca à frente, ambas, ao passo de pares belíssimos, chegaram. Presto as servas tornam aos deveres, enquanto Helena, deusa entre as mulheres, sobe ao quarto esponsalício de alto teto. Logo, com duas mãos, a deusa, suave e sorridente, traz um assento e o põe diante de pares. Filha de Zeus, Helena, senta-se recriminando-o, sem fitá-lo. Voltaste da guerra? Quem dera tivesse sucumbido à forte mão do meu primeiro esposo. Vão, blasonavas vencê-lo pelo vigor do braço e destreza na lança. Vai, provoca de novo Menelau de leto de Ares, a luta cara a cara. Não, melhor parar. Não podes enfrentar o louro a trade. Louco! Um letal lançaço te fulminaria se o combatesses. Pares disse-lhe em resposta estas palavras: Não, não me atires, mulher, ao coração censuras tão cruéis, pois a palas deve menelar o êxodo. Posso vencê-lo de outra feita. Me amparam também faustos numes. Vamos gozar agora do amor dos prazeres da cama, que eros nunca tanto me nublou de paixão os sentidos, mesmo na ocasião em que te arrebatei e dela Lacedemônia, em transmariantinal comigo te levei e de alma e cama unimos-nos nas ilhas Cranae, mesmo então não te amei tanto. Um doce delírio me toma, disse e ao leito subiu, secundado pela esposa, na cama bem torneada deitam-se. O Paris aqui exige então que a Helena vá para a cama com ele. Ele a deseja muito. Ele diz que a deseja ainda mais do que aquela primeira vez que eles estiveram quando estavam fugindo ali, né, nas ilhas Crana. Então, ele tem um desejo ali motivado pela deusa Afrodite, na verdade, né? E a Helena então ali fica com ele, meio que contra a sua vontade. Os gregos estão ali espumando, né, de ódio, de raiva. Foi uma humilhação, foi uma vitória misturada com humilhação, então eles querem o pagamento. O Atreide, no entretempo, como Besta Fera, corre por toda a parte à procura de pares, deiforme. Nenhum Troico, Dardane ou aliado vira, que ocultá-lo ninguém por afeto faria. Era odiado como a Moira Má. Agamenon, Senhor dos Homens, disse a todos Ó vós, troicos, dardâneos e aliados, ouvi-me: a vitória é patente, coube a Menelau, dileto de, de Ares. Torne a nós Helena, a grega e os seus bens, a devida multa se nos pague, exemplo duradouro às gerações futuras. Falou, e os aqueus, todos eles, o aplaudiram. E assim termina então o canto 3, sobre o duelo entre Menelau e Paris, e que teve a interferência da deusa Afrodite, que protegeu o príncipe troiano Paris.